saudade, morena. A gente se entende pequena. Vem ver o que seu jeito me fez. Vem, que eu tô com saudade, morena. A gente se entende pequena. Vem dançar comigo de vez. Ai, que delícia. Não sei onde põe a mãozinha. Quando é que faz isso? É. Eu sou ruim nesse negócio de dança também. Esse negócio de dança. Eu não sou boa nisso, não. Sou bom, não. Obrigada, viu, pela presença. Que gostoso ter vocês aqui cantando pra gente, pra você aí de casa. Joel e Jovan é uma dupla que a gente tem o maior carinho de apresentar, porque faz muito tempo que eles estão na estrada, sacudindo a galera aí com muito sertanejo universitário, né? E já gravaram 4 CDs e um DVD. E olha só, ainda estão aí no cenário ganhando a vida cantando, que é uma coisa difícil, né? Quanto tempo de carreira, Joel? É difícil, Vânia. Primeiramente, a gente queria agradecer o carinho de você. Imagina, né? Que agradeço. Sempre com a gente. A gente está lutando aí há muitos anos na vida e, graças a Deus, vivendo da música, que é uma coisa que a gente adora. E faz muito bem. E faz de coração. E você, como é que tem? Tem novidades? Conta pra gente. Verdade, Vânia. A gente tem uma super novidade, né, pra lançar aqui no seu programa. E a gente tá muito feliz, realmente, com o convite. Olha, a novidade é estar nesse CD? Exatamente. É. Já me passaram a colinha aqui pra mim. Esse CD foi, na verdade, uma edição especial que a gente fez, né? Nós estamos trabalhando no nosso CD de carreira, né, preparando músicas nesse segmento do sertanejo atual, mas como a gente nasceu, né, no berço da viola caipira, né, da música sertaneja de raiz, então a gente decidiu fazer, né, um registro disso, um registro da nossa cultura. Então a gente fez esse CD gravando músicas com letras bonitas. Todos são músicas autorais? Sim, são músicas nossas. Que bacana, que legal. E qual é o carro-chefe desse CD? Foi no fim do CD, né, João? A gente tinha acabado de gravar o CD. Aí eu sentei com a minha esposa e a gente fez essa música que chama... Vou te procurar. Vamos lá? Vamos cantar um trechinho? 3, 4... Você foi embora e levou ela de mim. Não faz assim, não faz assim. Ondas do mar, eu vim te perguntar onde essas águas vão dar. Eu vou remar, eu vou remar. Forte só me deu um norte pra eu poder ir procurar até encontrar meu amor. Vou te procurar e te encontrar. Pode esperar por mim, meu amor. Vou te buscar e trazer você de volta pra mim. Aí, que delícia! Muito isso. Boa, viu? E vocês, essa é romântica, né? Sim. Mas vocês se firmaram muito com essa, com a música mais agitada, com esse sertanejo universitário. Tem até, vocês falaram que é axé-tanejo, é isso? É verdade. Essa foi uma brincadeira, Vânia, que... Pegou, né? Axé-tanejo. É como a gente trabalha muito no estado de Minas Gerais, né? Levando nossos shows. E aí a gente pensou nessa música, pensando na região de Minas Gerais, que a gente toca muito. Como qual seria é uma mistura? Seria? Né, do sertanejo com o axé. Do axé lá também. É, né? Aí ficou assim, ó. Sou mineiro, baladeiro, sou festeiro e falo ai. Pra quem vier, eu apresento o axé-tanejo veio de Minas Gerais. Que delícia! É muito gostoso, o pessoal deve ficar maluco, é uma né? música muito bem aceita lá. Hoje vocês tocam à noite, em eventos, qualquer lugar? Graças a Deus, a gente trabalha muito. Hoje tem vários parceiros, né? Que ajudam a gente aí na venda de shows, né? É porque é complicado isso, viver de show, né, Joel? É difícil. É difícil, tem que vender. Tem que ter as parcerias aí,
Lenir Boldrin, que ele é produtor musical do Rolando. Nossa, o Boldrin é famoso, então, é conceituadíssimo. E ele que está ajudando a pôr vocês. Que bacana. Manda um abraço para ele, viu? Colocando em bastante festas. Legal, isso aí é bacana. Legal. E como outro, né? Tem o Jorge, Jorge Promoções Artísticas aqui de Amparo. Jorge Alcuri, é, meu amigo. Jorge. Oi, estou com saudade. Então, venha, apareça. A gente não pode esquecer dessas pessoas. Uma pessoa que eu queria até mandar um grande abraço, o Raul, sempre coloca a gente em várias festas das regiões aqui também, a gente só tem a agradecer. É isso aí. É verdade. Olha, com certeza o pessoal de Prudente está assistindo vocês agora, um beijo lá para o Cícero Motos, para a Derli, para a Jandira, né, para a família dela, ela que é a Jandira do Marmitex, também adora o sertanejo, e ela é um pé de valsa. Beijo, Jandira, tá certo? E agora, vamos cantar mais uma música. Essa música é uma música muito importante, que hoje ela foi fazendo aquele trabalho Formiguinha, e ela está tocando em várias rádios do Brasil, tá, que é a Nova York, e a gente tem um clipe muito bacana dela na internet. Aí eu vi, tá lindo, um verdade. Do passado, só lembranças. Eu não sei, vou vivendo um presente incerto, caminho deserto que eu procurei. Éramos jovens demais, seus sentimentos não pude perceber. Mudei sua vida, seus planos, quando por engano eu a deixei. Por aí vai. Ai, que delícia. Olha, tô aqui com o CD. Pessoal de casa que quiser tem que entrar no site de vocês. Como é que faz? Isso. Exatamente. Na verdade, esse CD a gente nem lançou. Tá em primeira mão aqui no seu programa. Sai do forno, tá quentinho. Ah, meu Deus. É verdade. E agora a gente vai sim, vamos colocar à venda, né? Uma edição especial. Não mas vai ter... só vai querer, hein? É, quem verdade. Segue Joel Jovan, 20 anos de história já. É isso mesmo. Bom, então, as mídias sociais, né? O pessoal vai procurar pro Joel Jovan e vai acha encontrar fácil. Facebook, Face. Instagram. É isso aí. O YouTube, tudo você vai encontrar ali nas redes sociais. Hoje é fácil de encontrar. É verdade. Né? Muito fácil. Obrigada, viu? Sucesso para vocês também. Obrigado, Vânia. Um beijão, tá? Beijo para toda a família. Obrigado. Bom, depois do intervalo, a gente volta com o nosso lombo recheado com linguiça caipira. E tá todo mundo aqui esperando essa receita do chefe, o seu José, de Itapira. E você vai ter que fazer para experimentar, combinado? Até já!